está fazendo aqui, Alice? Eu sei que eu não devia, meu pai, desculpe. O que estava procurando, Alice? Não ouse mentir para mim. Vai dizer? Vai inventar alguma desculpa? Eu estava procurando a carta de euforia da Olivia. A carta de euforia? Eu sei que o senhor a escreveu e não foi registrada. Por favor, meu pai, me diga a verdade. Foi? Não. Como eu imaginei. Tinha esperanças de tentar convencer o senhor a registrar a carta, meu pai. Libertar a Olivia por causa da minha mãe. E para falar comigo, precisava ter a carta em suas mãos, Alice. Confesso que eu pretendia fazer bem pior, meu pai. Pretendia entregar o documento à minha mãe para que ela própria lhe fizesse o pedido. Eu tenho tanta pena da minha mãe, meu pai. Eu sei que no fundo o senhor também gosta dela, como eu sei também que o senhor deseja a escrava há muito tempo. Minha mãe também sabe, apenas não toca no assunto. Deve sofrer muito com tudo isso. Achei que não iria negar um pedido dela. É a prova de que ela precisa, meu pai. A prova de que o senhor não se interessa mais pela Olivia. Você não devia se intrometer nos meus assuntos com sua mãe. São meus pais! Eu os amo! E eu não me sinto intrometida. Sinto-me apenas uma filha preocupada com a felicidade da mãe. Será que isso é pecado? Por favor, meu pai, dê euforia à Olivia. A presença dessa escrava na casa só vai lhe trazer mais problemas. Assim poderá ter sua mulher de volta, a não ser que o senhor não queira. Claro que eu quero ter Bárbara de volta, mas ao forrear Olivia, paguei caríssimo por ela, uma escrava muito valiosa. Porque a deseja. Não, eu juro que não. Talvez nos primeiros tempos, sim. É constrangedor falar sobre isso com minha mais filha. Constrangedor ainda é a situação da minha mãe nesta casa. Eu lhe garanto, Alice, eu não quero dar uma carta de euforia para Olivia, porque não merece. Como não merece ser dama de companhia de sua mãe? É mentirosa, é sonsa. Olhe para mim, minha filha. Juro, acredite no seu pai. Eu odeio Olivia. Não ia dar a ela a felicidade da liberdade. Pense nela, meu pai. Pense no seu casamento, na mamãe, por favor. Eu vou pensar, minha filha. Eu vou considerar. Vou considerar porque você está me pedindo. E também por Bárbara. Oh, Alice, minha filha. Eu compreendo muito bem as suas razões. E até agradeço você ter sido sincera comigo. Oh, minha filha. Agora eu preciso ir. Eu prometi ao presidente da Associação de Guaporé mostrar o nosso cafezal para ele. Mostrar como nossas técnicas de plantio estão desenvolvidas. Minha filha, seu pai está se tornando um homem muito importante. Estou em pânico, Guiomar. Você e o Trajano são as únicas pessoas a quem eu posso recorrer. Os únicos que sabem que Alice e o Abelardo não são irmãos. Eu não consigo mais dormir, Guiomar. Sonho com essa mulher a noite inteira. Eu já falei com o Trajano. Mas só me resta você, amiga. Tente organizar as ideias, Juliana. Falar com calma. Bebe. Eu tô ficando tonta. Realmente, você está no mato sem cachorro. Eu dormi essa noite na Ouro Verde. Dormi não, porque não consegui pregar os olhos. Vi o Inácio sair do quarto da Esther escondido. Eles dormiram juntos, Guiomar. Mas alguma alegria que eles dois merecem ter. O Inácio vai conseguir provar sua inocência, se Deus quiser. Aí ele vai largar da Alice pra ficar com a Esther. Nada mais justo. Não, a Alice vai ficar sozinha, livre pro Abelardo. Ele não pode saber que não é irmão dela. Por favor, me ajude. O que eu faço, Guiomar? Bebe água, bebe.